Oi, eu sou o Glenn. E eu sou a Glênia. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Nesse que a gente vai estar gravando o quarto Book Talk do canal, que é sobre empréstimo de livros. Todo mundo que gosta de livros, todo mundo que gosta de ler, todo mundo que procura manter uma estantezinha como essa, sabe que comprar livros no Brasil não é tão barato. Os livros não são caros e, às vezes, quando você encontra uma edição que vale a pena, são edições raras e difíceis de encontrar. Então, se justifica por que as pessoas têm tanto ciúme, às vezes, de seus livros, ou porque cedem, ou porque não. E algumas pessoas, né, que são, tipo assim, os promotores da leitura, gostam de emprestar livros para promover a leitura, tá? Eu adoro emprestar livros, eu gosto, empresto sempre, mas nunca me devolvo. Nisso a gente consegue identificar várias situações que todos vocês vão se identificar em relação a emprestar livros. Tem aquela situação, por exemplo, em que, como que a Ganha falou, você empresta um livro, mas às vezes você tem a certeza, porque tu conhece aquela pessoa e tu sabe que talvez esse livro nunca mais vai voltar. Ai, eu vou adorar ler esse livro aqui. Obrigada, Glenha. Ai, meu pai, por que que eu tenho isso? Nunca mais vou ver esse livro. E tem também situações em que o livro é tão bom que você quer que todo mundo leia. Você quer emprestar porque você quer dividir aquela emoção. Esse livrinho aqui. Ai, esse livro é maravilhoso. Eu amo ele. Leva, tu vai amar. Tá bom. Aí me pergunto, você tem muitos livros? Aí eu penso, eu tenho, mas tá na casa dos outros. E o pior é aquela situação que você quer um livro, você identificou um livro legal na estante do seu amigo, mas ele não tá no mesmo clima que você. Nossa, um Hobbit, edição especial, ilustrada, me empresta. O interessante, minha gente, é que é o seguinte. Se você pega o mesmo livro e empresta para 10 pessoas seguidas, se ele vier arranhado, o amassado é sempre o último que pega a culpa. Pode ter sido o primeiro, mas o último vai ser sempre lembrado como que amassou a folha. Eu tenho um amigo, Fidel, que fala que livro bom é livro lido. Então, ele não se importa tanto em emprestar. Não sei se eu tô falando nenhuma mentira, Fidel, mas eu entendi que às vezes você tem um livro, você leu, mas você se sente muito melhor sabendo que tem outras pessoas lendo aquele livro teu, né? Então tem gente que sente satisfação em comprar um livro, ler e depois repassar para que outra pessoa leia. Que fazem de forma muito mais livre, que é ler o livro e dar o livro para alguém, para repassar o livro para alguém. Recentemente eu fui ao lançamento desse livro lindo na minha cidade, Broaí, do escritor Raimundo Nonato Mendes. E ele citou uma frase no final que, pra mim, foi tudo. Ele diz assim: livro que se empresta é como um soldado que vai à guerra. Geralmente não volta. E se volta, vem mutilado. Eu não nego emprestar livro pra ninguém. Na verdade, toda vez que alguém fala que quer ler um livro, ou que me pede, Glenn, empresta um livro, me recomenda um livro legal que você tenha. O meu objetivo é tanto em estimular a leitura das pessoas que eu empresto. Eu gosto de emprestar livros e, para mim, cada pessoa que lê um livro é um ponto a mais que a humanidade ganha. Então, eu não tenho esse problema em emprestar livros. Agora, claro que eu tenho os meus xodós, livros que eu não empresto para ninguém, né? Até empresto, desde que leia aqui dentro de casa. Mas para a pessoa levar, eu não confio. Porque são livros que eu gosto tanto, tanto, e que é um prazer meu ver esse livro na minha estante, eu poder pegar nele na hora que eu quero. Eu já mostrei alguns livros assim para vocês. Eu gosto muito de emprestar livros. Eu adoro quando a pessoa consegue sentir a mesma emoção que eu senti quando eu li um livro. Eu adoro debater depois sobre o livro, enfim. E às vezes, emprestar um livro pode ser um artifício para você ter alguém com quem conversar sobre um livro de que você gosta. E o que dizer para as pessoas que não gostam de emprestar livros?
principal argumento interessante para as pessoas que não gostam de emprestar livros é que ela pode estar evitando de transformar alguém num novo leitor. Mas aí você pergunta, ah, mas se a pessoa que estiver pedindo um livro emprestado já for um leitor? Bem, é uma forma também de você compartilhar uma leitura de que você gosta. Se dar um livro de presente para alguém é um elogio, emprestar também pode ser uma forma de elogiar ou de considerar a pessoa. O Scoob é uma ferramenta que auxilia muito nisso, porque quando você marca os livros que você leu, que você quer ler, que você tem, você pode marcar lá livros emprestados e ainda escrever para quem foi que você emprestou. Então toda vez que você clicar naquele livro da sua estante, você vai lembrar, nossa, emprestei esse livro para quem, né? E outra coisa também é você poder anotar numa agenda. Tem uma coisa que algumas pessoas gostam de fazer que eu não gosto de fazer nos meus livros, que é colocar número de telefone, de caneta, né, e o nome se me pertence, a pessoa tal. Eu não gosto de fazer isso, de riscar meus livros. Mas para identificar que o livro seja meu, eu tenho um carimbo que eu coloco lá que identifica que aquele livro é meu. Algumas pessoas dizem, esse livro pertence ao acervo pessoal de fulano de tal, né? Eu ponho meus nomes, meu nome nos livros porque eu quero que a pessoa sinta toda vez que ela abrir aquele livro. Essa letra embaixo do título do livro, Portrait Digital, é um G, né? Que identifica que o livro é meu. Todo mundo que pegar um livro meu vai ter essa letrinha. Eu só pego um livro emprestado quando eu quero muito ler aquele livro, porque, minha gente, eu tenho aqui uma lista enorme de livros para ler, de leituras que eu tenho para concluir ainda. Então é difícil você me ver pegando, tomando um livro emprestado. O importante é que você priorize a leitura do livro emprestado. Ou que você só peça emprestado quando você realmente quiser ler aquilo. Quando você empresta um livro à pessoa e você não tem conhecimento bem dos hábitos de leitura daquela pessoa para quem você emprestou, estabeleça prazos. Eu costumo mentir, eu digo assim, olha, eu vou precisar desse livro até daqui a um mês, então você tem esse tempo aí para ler, né? Porque isso é não só uma forma de fazer com que a pessoa te devolva o livro no tempo hábil, quanto de estimular a pessoa a realizar de fato aquela leitura, porque existe gente demais que toma um livro emprestado e o livro fica lá encostado, aguardando, né, o dia que ele será lido, que nem alguns livros de biblioteca que tem por aí. Às vezes eu me nego a emprestar o livro quando eu sei que o conteúdo não tem nada a ver com o perfil da pessoa ou é inapropriado para o estilo. É, acontece isso muito. Às vezes a pessoa vê um livro seu e a pessoa... Ou porque às vezes as pessoas assistem meus vídeos no YouTube e acham que ai, Glenn, falou com tanta emoção naquele livro que eu quero ler ele. Só que às vezes existem perfis de leitores. Eu sou do perfil que lê de tudo. E tem algumas leituras de grosso calibre, digamos assim, sabe? Que você tem que realmente ler com um certo cuidado, você tem que ter uma certa experiência de leitura. E às vezes o fato de eu ter amado aquele livro, ter falado com emoção, que estimule as pessoas a lerem, às vezes pessoas perguntam sobre realmente se é interessante ler aquele livro. E aí, avaliando o perfil da pessoa, às vezes eu falo assim, olha, o livro é maravilhoso, o livro é incrível, mas se você não tem tanto hábito de leitura assim, eu não te recomendo, porque não é um livro para leitores iniciantes. Leia o livro tal, às vezes eu ainda recomendo, né, uma leitura semelhante, ou que se aproxime do interesse que a pessoa teve despertado por conta daquela recomendação. Então, galera, se você quiser me pedir um livro emprestado, eu vou te emprestar sem problema nenhum, dependendo do livro e realmente do seu interesse com aquela leitura. Mas eu sempre faço cobranças. Se você tomar um livro emprestado meu, duas dicas. Primeiro, sinta-se importante porque eu te emprestei um livro. E a segunda, se eu te emprestei um livro, eu vou querer te perguntar alguma coisa sobre a leitura daquele livro. O que a gente não pode fazer é deixar de emprestar livros. O que a gente não pode fazer nunca é impedir que as pessoas leiam ou desestimular as pessoas a lerem. Quem quiser me pedir livro, eu vou emprestar sim. Só que é um porém. Devolve. Porque você já tem a boa intenção de emprestar o livro. E quando esse livro não é devolvido, isso se torna duas vezes mais frustrante. Espero que você tenha gostado aqui das dicas sobre empréstimo de livros, de como se portar em relação a emprestar seus livros, de como se portar quando você toma livros emprestados de alguém. Se você gostou do vídeo, por favor, dê um like.
Se você não se inscreveu ainda, se inscreva no canal. E comentários são sempre bem-vindos. Até o próximo vídeo. Tchau! Apoio pra todo mundo lá no salão. Joga a piadinha. Gente, se vocês quiserem dar um presente, me dê um livro que eu tô querendo. Ninguém me deu. Falei, pedi, cara. Vem que tá precisando. Me dê um livro. Aí ele, qual é o livro? Eu vou anotar aqui pra você agora. Ali mesmo, sendo a mesa, o cabelo ficou. I'm